Isso é porreta, é porreta, é porreta. Estou curtindo minha GTS preta. Isso é porreta, é porreta, é porreta. Estou curtindo minha GTS preta. Isso é porreta, é porreta, é porreta. Isso é porreta, essa marca é um colosso. Isso é porreta, é porreta, é porreta. O precinho cabe no seu bolso. Isso é porreta, é porreta, é porreta. Isso é porreta, não devemos duvidar. Isso é porreta, é porreta. Opa! É porreta. ETS, a melhor marca que há. Isso é porreta, é porreta, é porreta. Isso é porreta, eu lhe dou os parabéns. Isso é porreta, é porreta, é porreta. Se comprou o GTS, tu fez bem. Isso é porreta, é porreta, é porreta. Isso é porreta, ouça o que eu vou falar. Isso é porreta, é porreta, é porreta. GTS é melhor pra pedalar. Isso é porreta, é porreta, é porreta. Estou curtindo minha GTS preta. Isso é porreta, é porreta, é porreta. Estou curtindo minha GTS preta. Isso é porreta, é porreta, é porreta. Estou curtindo minha GTS preta. Isso é porreta, é porreta, é porreta. Estou curtindo minha GTS preta.